papais, mamães, tudo bem? Na primeira parte do vídeo, eu vou dar um recadinho para vocês e depois preparei uma animação bem bacana da música A Sopa da Palavra Cantada, onde vocês vão poder cantar e dançar com os filhos. Não sei se vocês estão notando que as famílias estão perdendo as habilidades culinárias. O ato de cozinhar é a prática. O segredo da cozinha é praticar. As habilidades culinárias estão totalmente relacionadas a uma alimentação saudável. Então, vocês podem aproveitar a quarentena para começar a praticar, para começar a cozinhar, né? Eu acho muito importante o consumo, né? Dos alimentos ultraprocessados aumenta exageradamente. Estamos cada vez mais substituindo as nossas refeições tradicionais, o nosso arroz, o nosso feijão, por refeições já prontas, ricas em açúcar, em sódio, em gorduras. Então, a indústria, essa indústria que fabrica os alimentos ultraprocessados, ela jamais colocará os interesses de saúde pública na frente dos seus lucros. Eles preocupam-se apenas nas vendas e não na qualidade dos alimentos oferecidos. Cabe a vocês, né, como pais, optarem sempre pelos alimentos naturais, por refeições saudáveis e equilibradas, sempre para adquirir bons hábitos alimentares e passar esses hábitos para os filhos de vocês. É tão satisfatório, tão prazeroso, quando a gente come algum alimento e lembra da infância, dos nossos familiares, né? Cozinhar para o nosso filho é um ato de amor.
Gostaram da música? Agora vamos cozinhar? Vamos fazer uma sopa bem gostosa, fazer um registro e mandar para a escola. Tchau!